Bate, o Blanco bateu, é gol! As jogadas de um baixinho carioca. As defesas de um gigante gaúcho. Agora! E a ajudinha de um craque italiano. O Brasil viu, ao vivo na Globo, a conquista do tetra. Brasil! Vai começar a Copa do Mundo. No Brasil, na Globo. Imagine esta emoção. Agora, somos um só.